Após convenções, Adelcino amplia a frente e Leandro recupera segundo lugar em Pontal do Araguaia. De acordo com o grupo Folha de Caiapônia, Ideal Pesquisa realizou a terceira rodada de pesquisas em Pontal do Araguaia, Mato Grosso. Foram ouvidas 306 pessoas que residem no município nos dias 18 e 19 de setembro, logo após a definição das candidaturas em convenção. A pesquisa está registrada no Tribunal Superior Eleitoral, através do número MT-04407/2020. O nível de confiança estimado é de 90% aproximadamente e a margem de erro máxima estimada, considerando um modelo de amostragem simples, é de 4,54 pontos percentuais aproximadamente, para mais ou para menos, sobre os resultados encontrados no total da amostra. É a sua TV Band nas eleições 2020. Vamos acompanhar agora o resultado da pesquisa. O candidato Adelcino, MDB, aparece em primeiro lugar com 41,18%. Em segundo lugar, vereador Leandro Cardoso, PSB, aparece com 20,26%. Em terceiro lugar, aparece o prefeito Gerson Rosa, do DEM, que tem 13,73%. O pastor Jair Júnior, PSL, aparece com 4,25%. Afirmaram não votar em nenhum dos candidatos, 7,19%. E 13,39% disseram ainda não saber em quem votar. É a sua TV Band nas eleições 2020. Com imagens de David Silva, Mara Kisner, para o Comando Geral, o Comando da Notícia.